Fala, turma. E aí, tudo bom? Tava com saudade de vocês, né? Vamos voltar a gravar aí, fazer as aulinhas da gente, né? Como a gente tava parado aí esse tempo, vamos voltar aí pra nossa segunda aula gravada, né? E a gente vai dar continuidade onde a gente parou. Tá aí no livro de fundamentos, a aula 8, falando sobre trigonometria no triângulo retângulo. Bacana, tá? Vocês veem isso no primeiro ano. Então vamos dar uma pinceladazinha, né? Então vem comigo aí, vamos trabalhar essa questãozinha, tá? Então mais uma vez, vocês vão estar aí vendo, ó, aula 8, tá? Segundo ano. Vamos continuar aqui a nossa jornada. Então, falando de trigonometria, gente, a gente tem que lembrar aquela questão de seno, cosseno e tangente, né? Principalmente quando a gente tá trabalhando num triângulo retângulo. Então, o que é que a gente vai ver aqui nessa jornada? Aí o professor vai dar uma revisão do assunto. Nessa primeira questão, a gente praticamente já revisa todo o assunto, tá? Fala aí sobre a questão do seno, do cosseno, da tangente, do ângulo alfa e também de beta, tá bom? Então, como é que a gente vai jogar aqui? Vamos lá, vamos começar aqui, ó. Você vê que tem as medidas da questão e ele pede para calcular aí o seno de alfa, o seno de beta e assim por diante. Então, em contrapartida, vamos ajeitar aqui rapidinho, tá? Para que vocês entendam. Veja aí, pega o material na página 19, tá? Aula 8, bom? Então, o que é que a gente fala de seno, cosseno e tangente? A gente vai lembrar daquela relaçãozinha, né? Que aí eu brinco com vocês e falo assim, ó, seno de um ângulo alfa, eu tenho o cosseno daquele ângulo, tá? E a tangente daquele ângulo. Diante disso, eu vou lembrar aquela coca-coca, né? Então, eu tenho coca, ó, coca-coca, tá? Quem seria esse có? Seria o cateto oposto. Então, a gente sabe que no triângulo, né? A gente tá lá, o triângulo retângulo, lindo, maravilhoso. Tá bom? E aí, a gente vê, olha que triângulo lindo, né? Aí, beleza. Aí, eu tenho aqui o seguinte, eu tenho um ângulo alfa. Aí, eu tenho o cateto oposto, ou seja, está de encontro ao ângulo alfa. Tem o cateto adjacente, tá? Que é o que está ao lado. E a hipotenusa. Tá bom? A nossa hipotenusa, que aí seria o lado maior do triângulo retângulo, tá bom? Aí, professor, cadê o restante aqui? Aí a gente vai colocar aqui, ó, Hzinho e o Hzinho, tá? Então, seria aí a nossa relação que a gente tem sobre a relação de seno, cosseno e tangente que ele pede na questão. Então, veja só, deixa eu alinhar aqui rapidinho para vocês, vamos trabalhar as questões. Então, diante disso, perceba aí, acompanhe aí comigo no livro, tá? Então, ele fala o seguinte, quem é o seno de alfa? Então, analisando a questão, olha o triângulo como é que está aí. Estaria nesse formato, não é isso? O alfa está aqui em cima, o beta aqui embaixo, tá? Ângulo de 90 graus, 5, 12 e 13. Em contrapartida, então vamos lá, letra A. O que é que a gente faz? Seno de alfa, cateto oposto. Quem é relacionado ao cateto oposto? Então, seno de alfa, a gente vai ter o seguinte, cateto oposto, que é o 12, pela hipotenusa, que é o 13. Pronto, fechou, já respondemos a questão. Só isso, professor, só para dividir? Não, deixa na forma de fração, tá? Se a gente tivesse a tabelinha, aí sim a gente poderia ir lá, correr atrás desse ângulo. Mas como ele só está pedindo para calcular essa relação, então deixa nesse formato aí, tá bom? Então, vamos lá, cosseno é quem? Cateto adjacente sobre a hipotenusa. Então, adjacente a gente sabe que é o que está ao lado do ângulo, tá? E a hipotenusa é o lado maior. Então, vai ser 5 sobre 13. Fechou? E a letra C, vem lá, tangente. Tangente de alfa. Quem seria tangente de alfa? Vamos lá. Seria, então, ó, outra dica aí para vocês lembrarem que tangente de um ângulo, ou seja, tangente de alfa, seria também o seno do ângulo, tá? Desse ângulo, pelo cosseno do ângulo. É uma opção também. Então, você poderia fazer aí seno sobre cosseno e acharia a tangente. Porém, a tangente é o cateto oposto sobre o cateto adjacente. Fica muito mais fácil. Quem é o cateto oposto? 12. E o adjacente? 5. Então, seria 12 sobre 5. Se vocês perceberem, meus amores, tá aqui, ó. Se eu fizer 12 sobre 13, dividido, que é o seno, né? Percebe? E aí, eu pego 5 sobre 13, ó. A gente sabe que isso aqui, denominadores iguais, eu posso cortar, então ficou 12 sobre 5. Fechou a questão. Então era a mesma coisa. Percebeu olhar? É uma outra relação que vocês têm que ver. Deixa eu ajeitar isso aqui. Deixa eu apagar aqui, tá? Vou precisar desse espaçozinho aqui, bacana. Então,
O que que ele pede aí no restante? Ele pede os, na letra D, ele vai pedir aí o seno de beta. Então, o seno de beta, quem é beta? Aí eu já vou analisar o ângulo aqui, ó, tá? Vou analisar esse ângulo. Então, veja só. Beta está aqui. Então, quando eu estou analisando aqui nessa relação, eu tenho o cateto oposto. Quem vai ser o oposto? Ó, vem para cá, o oposto. Tá bom? O que está à frente. Então, diante disso, eu teria aí 5 sobre a hipotenusa, que é quanto? 13. Aí na letra E, o cosseno de beta vai ser o cateto adjacente, então vai ser 12 sobre 13. Olha o adjacente aqui, ó. Tá vendo? Está ao lado. E a tangente, opa, na letra F. O que é que a gente vai fazer na letra F aí? A tangente. A tangente seria o seguinte. Ou eu posso fazer a divisão dos dois, tá? Do seno sobre o cosseno, ou então eu pego lá o cateto adjacente, 5 sobre 12. Perceba umas relações comuns, gente, que é super importante vocês lembrarem. Ó, o seno de alfa é o cosseno de beta. Aí ele entra naquelas relaçõezinhas. Seno de 30 vai ser o mesmo que o cosseno de 30. Estão lembrados? Como a gente tem o cosseno de alfa é o seno de beta. Então, são aquelas relações complementares, tá? E a tangente, aqui vocês podem perceber que ela é o inverso, né? Uma da outra, tá bom? É a cotangente na relação que vocês vão estudar mais na frente. Então, vamos lá. Então, a primeira questão já foi feita, né? Na dúvida, volta aí, dá uma analisada como foi feito. E a gente agora começa a trabalhar as questõezinhas básicas, né? Com letras, procurando os valores. Ele diz, determina o valor de X aí no triângulo. Então, super de boa, na letra A, você percebe que aí eu tenho que ver, eu tenho o cateto oposto, que está lá relacionado a X, tá bom? E tenho a hipotenusa. Então, quem é que a gente usa? Cateto oposto e hipotenusa. Isso aí. A gente vai usar o seno, né? O seno de quem? De 30. Então, se é o seno de 30, aí eu venho o quê? Cateto oposto x sobre quanto? 8. Aí eu vou ter que fazer o seguinte, gente. Lembrar daquela trigonometria que quando a gente está estudando lá no fundamental, no nono, né? A gente lembra aqueles valorzinhos de seno de 30, 45 e 60, que são chamados os ângulos notáveis. Então a gente vai lembrar daquilo, né? Seno de 30, aí canta as musiquinhas, aí vem lá, musiquinha da Xuxa, musiquinha do Natal, 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2, aí, né? Pô, hey, né? Então a gente faz essa jogada. Então, seno de 30, qual vai ser a jogada? 1 meio, tá? Então 1 meio, ah, professor, não estou lembrado da musiquinha. Vai lá, dá uma pesquisadazinha, volta para aquela questão, faz a tabelinha de vocês. Não podemos esquecer isso, tá? Isso aí é coisa lá do fundamental mesmo. Então tá aí, meus amores. Ó, se vocês quiserem, pode simplificar esse valor aqui, ó. Se vocês quiserem, tá? Vocês podem simplificar o 2 com o 8, tá? Porém, aí eu não vou fazer isso. Eu vou deixar do jeito que tá, tá bom? Para que vocês se liguem na questão. Então eu vou fazer aqui, opa, apaguei aqui, chega, meu Deus. Ó, então vou fazer aqui com vocês o que? Meios por extremos, tá bom? Então fazendo meios por extremos eu tenho 2x igual a 8, logo x vai ser 4. Fechou? Matamos a questão, vamos embora, vamos para outra. Meus amores, tem um errozinho nessa questão aí, tá? Qual é o erro? Esse 36, tá? 36, porque você percebe que eu tenho valor de 36 aqui na questão, tem um valor de 36. E lá tem também a questão de 60. Olha só. Como é que pode? Aí eu tenho 90 com 60, 150 com 36 vai dar 186. E a gente já viu alguma relação de triângulos aí que envolva 186 graus, os ângulos internos do triângulo? Não, né? Então a gente sabe que os ângulos internos de um triângulo vai dar 180. Então ajeita aí esse 36, provavelmente seria 30, tá bom? Então, se é 30, aí eu vou por onde, professor? Eu escolho usar o 30 ou o 60, tanto faz. Aí é o que vocês preferem, o que vocês preferirem, no caso. Então, tá lá. Se eu pegar o 60, eu tenho relação do X como o oposto. Se eu pego o 30, eu tenho ele como adjacente. Então, eu vou pegar o de 60, tá bom? Então, 60 vai ser o seno. Por que o seno, professor? Porque é o cateto oposto sobre hipotenusa. Então, eu tenho 60 sobre X é igual a X sobre 6. Fechou? Quem é o seno de 60? Aí lá, raiz de 3 sobre 2 igual a x sobre 6, tá bom? Aí agora já vou fazer diferente daquela. Eu vou simplificar aqui, ó. Para quê, professor? Para ganhar tempo. Aqui vai me dar 1 e aqui vai me dar 3. Pode isso, se for na igualdade, pode simplificar.
numerador com numerador, denominador com denominador. Isso na igualdade, perceba. Por quê? Querendo não, esse 2, se você parar para analisar, ele vai vir aqui para cima, né? Vai multiplicar porque meios por extremos. Então é o mesmo que eu estiver fazendo 2x dividido por 6. Então já dá para simplificar, tá bom? E aí eu venho fazendo meios por extremos, eu teria o seguinte, ó, meios por extremos, tá? Deixa eu apagar essa partezinha aqui. E aí eu tenho fazendo meios por extremos, eu teria 3 vezes x vezes 1x e 3 vezes raiz de 3 era a nossa resposta, tá bom? Então é isso aí, questão super de boa, super fácil. Tá aí, vamos seguir, vamos para a nossa jornada. Aí vem lá, ó, agora já é diferente um pouquinho, só um pouquinho. Ele deu o seno de teta, tá? Você percebe que tem aí o ângulo teta, que é o na parte do vértice C. E aí tem seno de teta sendo igual a 4 quintos, tá? 4 quintos. Então vamos lá. Deixa eu puxar aqui. Olha só. Eita, deixa eu botar o tetazinho aqui, filézinho. Olha o teto bonito como ficou. Deixa eu ajeitar, ficou feio. Ó. Então veja só, acompanhe comigo. Então você está botando lá seno de teta 4 quintos, a gente sabe que o seno é o cateto oposto sobre hipotenusa. Quem é o seno aí nesse caso? Ou quem é o cateto oposto? Vamos lá. Aí eu vou relacionar ao que está à frente ao ângulo. Então é 8. 8 sobre a hipotenusa, que é M. Pronto, está aqui. Igual a 4 quintos, tá? Igual a 4 quintos. Aí mais uma vez, ó, se vocês preferirem, pode simplificar aqui, ó. Vai me dar por 4, tá? Vai ficar 1 e aqui 2. Ah, professor, mas eu não gosto de simplificar. O que que eu faço? Se esbagaça aí na multiplicação, faz a multiplicação e depois, no final de tudo, vai ter que simplificar. Você sabe que quando chega no vestibular, as contas vão estar na forma simplificada. Então, ficou aí, ó. M vezes 1 vai dar M, tá? E 2 vezes 5, 10. Pronto, já me deu a resposta, 10. E aí, você percebe que eu tenho isso aqui, ó. Eu tenho esse triângulo aqui, ó. 10, né? Um ângulo teta aqui. Eu tenho 8 e tenho um N. Isso é um termo pitagórico. Se vocês souberem o termo pitagórico, a gente sabe que é aqueles termos pitagórico básico, né? 10, 8 e teoricamente ali vai ser 6. Ah, professor, mas eu não quero fazer assim. Eu posso fazer Pitágoras? Pode, deve até. Quem não lembra disso, usa pipi. Quem é pipi lá? Fala sobre a hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Lembram disso? Quem é hipotenusa? 10. Aí eu tenho 10 ao quadrado igual a 8 ao quadrado mais C ao quadrado, tá bom? Então vai ficar aqui, ó, 100 igual a 64 mais C ao quadrado. Vamos organizar isso? Organizando vai ficar como aqui, ó? Acompanha aqui comigo, tá? Eu vou ter C ao quadrado, passo 64 para lá, vai negativo, então 100 menos 64, então C vai dar 36 aqui, ó, C ao quadrado. Aí eu venho lá, aquela velha relaçãozinha, passando a forma de raiz, que vai me dar no final de tudo 6. Quem soubesse o valor disso aqui sem precisar perder tempo, aí eu botei C, lembrando que esse C aqui seria esse M, né? Então tá aí o nosso valor de N igual a 6, tá? Então eu tenho na questão aí o N, tá, como 6 e o M como 10. Tá bom? Vamos mais uma, vamos seguir, vamos para a jornada. Continua. Se liga aí, olha só, um carro parte, né, de um local situado no nível do mar quando percorre 96 metros de uma estrada em aclive de 36 graus, a que altura ele estará? Aí deu lá, seno de 36, cosseno de 36, tangente de 36. Perceba, meus amores, a ideia é, quando a gente não conhece aqueles ângulos notáveis, vocês vão lembrar que sempre ele vai ter que dar o vestibular, onde seja onde for, ele vai ter que dar lá a relaçãozinha para você. Então, veja só, eu teria lá a rampazinha aqui linda, maravilhosa, tá? Então, forma um ângulo de 90 graus, 36. E aí, veja só, ele disse o quê? Que percorreu a estrada em um declive de 36 graus, que altitude ele estará? Então ele está aqui, ó, x altitude, tá? Veja só. Aí ele percorreu quanto? 96, pronto. Quando ele percorreu esse 96, é a nossa hipotenusa, tá? E aí eu tenho um cateto oposto. Perceba que eu tenho um cateto oposto porque, olha só, vai de encontro, né? Ó, cateto oposto e a hipotenusa. Se é cateto oposto e hipotenusa, quem é que a gente vai usar aí na relação?
Seno, né? Muito bem. 36. Então, vai lá. X sobre 96. Aí ficou fácil. Você vai olhar na tabelinha aí que ele passou para vocês. Isso é bem cara do Enem, tá? Mete a relação. Quem é 36? O seno é 0,588 igual a X sobre 96. Aí vocês têm que lembrar, meus amores, o seguinte. Como é que se diz? Ter só o trabalho de fazer, que é isso que muitas das vezes o Enem faz, ter o trabalho de fazer essa multiplicaçãozinha aí, tá? Fazendo essa dívida e multiplicação, quanto é que vai dar? Vamos lá, 96, e aí vai dar X igual a... Aí faz essa multiplicaçãozinha básica aí. Eu sei que vocês, primeiro, segundo ano, né? Sabem fazer isso tranquilo. 56,448. Tá aí a altura que ele estaria em relação metros, tá bom? Ponto, fechamos a questão. E a última de hoje, para a gente finalizar, também vem contextualizadazinha aí, estilo Enem, muito simples. Aí você percebe o seguinte, ó, do alto de um farol, tá? Maria avista uma casinha na praia. A linha de visão dela forma, com o plano da praia, um ângulo de 30 graus. De acordo com a figura a seguir, qual a distância dessa casinha? Pronto, tá lá. Ele já botou toda a figura para vocês, gente. Não tem nem o que fazer, né, nessa questão, né? Ele já meteu ali, ó. Você vê que eu tenho o ângulo de 30. Porque o que é que poderia complicar nessa questão? Tirar a imagem para vocês. Vocês construírem a imagem. Mas aí ele facilitou ainda mais. Botou a imagem, tá? Botou o farol, botou a casinha, o ângulo de 30, a distância. Então, pensa lá. Se eu tenho o cateto oposto, que é o farol, e eu tenho aquela distância que é da casinha para o farol, eu estou trabalhando com cateto adjacente. Então, quem é que a gente usa? Cateto oposto adjacente. Deixa eu ajeitar aqui. É a tangente, né? Então, diante disso, eu vou ter tangente. Tangente de quanto? Tangente de 30 igual ao cateto oposto, 50, sobre o cateto adjacente, que é desinho. Tá? Diante disso, aí eu vou lá relembrar lá o negócio da tangente. Como é a tangente? A tangente é diferente, né? Aí veja só, raiz de 3 sobre 3 fala 1 raiz de 3. Então é raiz de 3 sobre 3 igual a 50 D. E aí eu venho o seguinte, ó, vou puxar para cá mais uma vez aquela velha procedimento, meios por extremos. E aí, o que é que eu faço? Ó, dá para simplificar? Não dá, né? Então vamos jogar aqui, ó. Vai ficar raiz de 3, aí eu vou botar o desenho aqui na frente, né? E aí 3 vezes 50, 150. Tá? Aí o D é igual a 150 dividido por raiz de 3. Ó, assuntozinho básico, né? O que é que a gente faz aqui? Racionalizar esse denominador, porque a gente sabe que não pode ficar números irracionais dividindo, né? Então, para racionalizar isso aqui, eu vou colocar o mesmo radical, raiz de 3, né? E aqui também raiz de 3, tá bom? Por que isso, professor? Aí eu vou ao seguinte, ó, eu tenho 150 vezes raiz de 3 dividido, aí raiz de 3, aí vocês vão lembrar disso aqui, ó, raiz de 3 vezes raiz de 3, aí a gente lembra lá das propriedades radicais, conserva-se o radical e multiplica os radicandos, 3 vezes 3, 9, então vai ficar, qual é a raiz de 9? 3, então por isso que eu tenho que fazer esse procedimento, então tá lá, 3. Diante disso, quanto é que vai me dar aqui, ó, vamos lá? Então, D é igual a 50 raiz de 3. Tá bom, meus amores? Então, é isso a aula de hoje, falando sobre trigonometria. Então, espero que vocês tenham gostado. Então, até a próxima aula, viu? Se Deus quiser. Valeu! Abraço!